Olá, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo. Diego Rodrigues, seu corretor de imóveis do Rio Grande do Sul, quem sabe do Brasil. Gente, hoje eu estou aqui na Praia de Atlântida, Shangri-La. Quero te mostrar uma mansão suspensa perto do mar. Comecei aqui na entrada do apartamento, porque olha só, aqui a gente tem, gente, ó. Olha que bacana. A porta, ela tem, além do código, tá? Com que você pode colocar, ela tem um cartão de presença também, tá bom? Uma mansão suspensa, eu quero te mostrar. Seja bem-vindo ao seu apartamento aqui no centro de Atlântida. Gente, o apartamento tem 190 metros de área privativa, mobiliado, decorado, está à venda por R$ 1.800.000. Estuda receber imóvel de menor valor na praia, na serra e também na capital. Também estuda parcelamento, o proprietário facilita o pagamento. Gente, é uma mansão suspensa. Só para você ter uma ideia, esse living aqui tem 107 metros, só o living. Nós vamos explorar esse apartamento. Ele possui três suítes mais dependência de empregada, tá bom? Quero te mostrar ele detalhe por detalhe. Vamos lá conhecer então, gente. Acabei de entrar aqui. Aqui então é o Living Star. Tem lareira aqui, meu caro. Lareira revestida com granito. Olha que linda essa lareira aqui, gente. Ó, a lenha. Aqui então tem a primeira, vamos dizer assim, a primeira sala, né? A sala de TV, sala de estar. Lindíssima, maravilhosa. Aqui a gente tem dois ar-condicionado de 22 mil BTU, mais outro de 22 lá. Aqui à minha esquerda, gente, ó, vem cá. Olha só. Aqui, olha o tamanho desse living, cara. Olha o tamanho desse sofá aqui, o Living Star. Aqui é a cadeira do papai e do vovô, né? Ela faz massagem, você sabia, gente? Eu não testei, vou testar depois, mas olha só. Controlezinho tá ali. Isso aqui, inclusive, fica no apartamento. Aliás, o apartamento fica todo mobiliado e decorado. Não sai nada do apartamento. Até o corretor fica aqui para fazer o churrasco para você lá, tá bom? Gente. Que apartamentão, que mansão suspensa. Aqui, ó, para você ter uma ideia, a gente tá na frente da praça, gente, ó. Ali é a praça central de Atlântia, tem o Chafariz, a Avenida Paraguaçu tá lá. A gente está a mais ou menos 300 metros do mar, duas quadras do mar. O pessoal tá dando um retoque na fachada aqui, mas já tá todo pago, o valor de condomínio já tá incluso no valor do apartamento. Meu caro, olha aqui onde é que eu tô. Atrás do sofá. Olha o tamanho do living. Gigante, né? Agora deixa eu te mostrar o espaço gourmet. Vem cá comigo, olha só. Aqui então nós temos a sala de jantar, uma mesa para oito pessoas, uma mesa linda, maravilhosa. Olha esse detalhe aqui, gente. Madeira, linda, hein? Parece as folhinhas que tem lá em Gramado. Maravilhoso, né? Aliás, se você tem um imóvel aqui em Shangri-La, em Atlântida, quer que apareça no canal, chame a gente aqui. Ou se você tiver um imóvel na Serra, a gente pode combinar, tá bom? Aqui o espaço gourmet, lindíssimo, maravilhoso. Uma bancada de São Gabriel Preto. Aqui a churrasqueira, deixa eu te mostrar aqui a churrasqueira, gente, ó. Olha, uma churrasqueira de tamanho bom, a lenha, tá? Ó, tem até um fogareiro aqui, gente, ó, direto no gás do prédio.
uma pia, aqui um frigobarzinho, torradeira para fazer suco, tá tudo aqui prontinho para você usufruir com sua família. Quem gosta de pescar, aqui o apartamento é bem pertinho da plataforma de Atlântida, onde tem os maiores peixes do Rio Grande do Sul. Ah, tô brincando, gente. É, se tiver sorte, você consegue pescar. Gente, eu acabei passando aqui e não te mostrei, ó. Aqui a gente tem o lavabo. Dá uma olhada no lavabo aqui. Bacana, né? Bem na entrada aqui do apartamento. Aqui a cozinha. A gente tem duas geladeiras, uma geladeira e um freezer. Aqui a cozinha, então, gente, ó, a gente tem a pia, tudo de granito aqui preto. Aqui com pedra portuguesa. Água quente, torneira, mano, comando. Lava-louça, o fogão aqui, gente, um Electrolux, um Brastemp industrial, aqui um micro, armários. Olha a vista que a gente tem aqui, gente, ó, fazendo aqui a comida, o almoço. Nós temos uma bela vista aqui do living, gente. Olha que legal, que bacana. Aqui do lado a gente tem a área de serviço e a dependência de empregada, tá, gente? Aqui eu vou te mostrar por cima aqui a área de serviço. Ela tá um pouco bagunçada. E a dependência de empregada, ela tá, gente, ali ocupada hoje pelos ar-condicionados que foi retirado, que o pessoal tá fazendo aqui, fazendo a revitalização da fachada do prédio, tá bom? E eu quero agora te mostrar os dormitórios. Nós temos três amplas suítes. O edifício é apenas um apartamento por andar. Então seja bem-vindo à primeira suíte. Aqui uma cama de casal, rebaixa em gesso, cabeceira aqui. Deixa eu dar uma olhada nisso aqui, gente, ó. É melanina, caríssimo. Aqui tem uma televisão, ar-condicionado também, tudo isso fica, tá, gente? Aqui atrás da porta a gente tem um banheiro dessa primeira suíte. Dá uma olhada aí. Banheiro bom, com box, chuveiro de água quente. Esse aqui ele tem ventilação mecânica. Aqui a gente tem a segunda suíte. Olha que bacana. Aqui, gente, ó, aqui já é o quarto dos guris, uma cama de solteiro. Um criadinho aqui mudo, guarda-roupa duas portas, ar-condicionado, aqui todo rebaixado em gesso, televisor, esse aqui é maior que o outro até, olha o tamanho, gente, ó. Aqui a nossa esquerda, nós temos o banheiro da segunda suíte, gente, ó. Aliás, essas suítes aqui são todas com janelas viradas para o leste, para o mar. Não tem vista para o mar porque tem outro prédio aqui do lado, tá bom? Então, meu caro, seja bem-vindo à suíte principal. Olha o tamanho dessa suíte. Lindíssima, grande e espaçosa. Cabeceira também é em melanina, MDF. Televisor, guarda-roupa grande, duas portas grandes, mais gavetas e gavetões ali. Um espelho, ar-condicionado aqui também. E aqui o banheiro, então, da suíte principal. Esse aqui é um banheiro que tem a janela diretamente para a rua. Tá bom, gente? Aqui é o box dele. Gente, o apartamento está à venda, pode ser seu. Se você tem um imóvel aí na capital, Canoas, Gravataí, aí ele estuda a receber com parte de pagamento. Se você tem imóvel aqui na praia, também estuda a receber com parte de pagamento. Olha o tamanho desse livro, gente. Grande, né? Quero te agradecer por ver o vídeo até aqui. Então, gente, se você tem interesse, chama a gente. Muito obrigado. Deus abençoe seu dia, te dê saúde, te dê prosperidade, te dê muita paz. Um abraço, seu amigo corretor. Até o próximo vídeo. Tchau, gente.